Estou aqui hoje para falar da nossa primeira Imperial Porter. Isso aí nem tem, né, cara, no BJCP. Mas a gente inventa, né? Brasileiro é para isso mesmo. Minha mulher voltou para a era das neguinhas, da cerveja pretinha. Ela só quer tomar cerveja preta. Ela tinha ido para as azedas, ficou um tempão nas azedas, mas aí voltou para as escurinhas. E ela gostou muito daquelas stouts que a gente fez, né? Lá no final do ano, eu já fiz mais duas. Uma, eu acho, não sei se eu perdi o vídeo nessa confusão aí. A outra eu fiz, vai no canal depois, eu não quis colocar, porque a gente fez uma mudançazinha, ficou. Cara, ela tomou assim, ó, ela ficou puta comigo, né? Foi no começo da quarentena aí que ficou pronto. Cara, minha mulher tomou um post-mix, eu acho que em, sei lá, 3 semanas. Praticamente sozinha. Cavala, velho. Meu Deus. Para não falar que ela não tomou sozinha, acho que nós demos um growler aí de 1 litro, 2 litros aí com os amigos que veio aí buscar, né? Nos isolamentos sociais da vida, os caras vieram sugar a cerveja aí para levar para casa. Mas de resto ela tomou sozinha. Eu falei, ô louco, Fer, você tá tomando, hein? Ela ficou puta da vida comigo, bicho. Não pode chamar, ela falou, ela ficou brava. Então eu vou tomar. Você faz para mim, eu vou tomar. Ó, mulher foda, não vai em quarentena, filho. Já falei para ela, se eu sobreviver essa quarentena aqui com ela, nosso casamento vai durar o resto da vida. Eu, né? Deixa ela ver esse vídeo, eu tô fudido. Bom, vamos lá. Eu ia fazer um stout depois dessa, que ela secou o pote aí. Falei, puta que pariu, tá na hora de fazer outra. Eu ia fazer outra stout. Eu falei, cara, vamos tentar uma coisa diferente, né? Fazer essa mulher tomar uns trem diferente, vamos variar. Aí resolvi fazer um Imperial Porter. Fica ali na escolinha inglesa também, um pouquinho diferente. A Porter, ela é um pouco. Eu acho assim, tá? Me desculpem os amantes de Porter, eu acho ela um pouco sem graça, né? Ela é uma cerveja um pouquinho mais leve, sem torrado, assim, discretamente biscoito, pão, voltado assim pro chocolate leve, uma cor rubi pra marrom, não é pretinha, tal, né? Então eu acho uma cerveja mais ou menos, sabe assim? Não acho uma cervejona. Então, eu quis dar uma incrementada, porque se eu fizesse uma porter tradicional aí, minha mulher ia me encher o saco, né? E eu tô fazendo essa cerveja para ela, não é para mim. Então eu falei, não, vamos fazer um API, vamos fazer um negocinho diferente, vamos dar um toquezinho para essa mulher ficar mais louca aí, ficar mais fácil para nós depois, né? Ah, safadinhas. Então aí que eu fiz, cara, falei, vou fazer uma Imperial Porter. E a ideia era dar uma pegada mais alcoólica, né? Tentando manter as características sensoriais da cerveja, exceto, né, o teor alcoólico. E fazer um upzinho assim, como se fosse um envelhecimento em barril, né? Eu fazendo uma arrumação nas minhas traias aqui, nas minhas coisas de cerveja, né? Onde eu guardo os mantimentos aí, né? Eu achei lá um chiquezinho de carvalho que eu comprei faz um tempo já. Faz um tempão, já tava guardado aí, acabei não usando. Falei, eu vou fazer uma parada com essa porra aqui. Minha ideia era colocar num potinho com Jack Daniels, deixar curtir uns dias e depois jogar no momento do invase. Eu não consegui achar o Jack Daniels, não sei por quê, não tava achando. Eu comprei o Jim Beam. Mais ou menos, bem diferente o perfil, mas eu comprei um reservado, um pouquinho mais encorpado assim, né? Mas não é igual o Jack, não tem a mesma. O mesmo perfil do Jack, mas tá bom, era um bourbon também, razoável, não sei o quê. Botei lá, vou mostrar no vídeo aí pra vocês, botei no. Acho que foi no beckerzinho que eu tenho ali. 150, 250 ml, né? E joguei o saquinho de chip de carvalho ali dentro. O chip de carvalho é meia torra, bem levinho, né? E ali ficou uns 15 dias. Quando eu joguei no momento do. Eu fiz uma maturação, né? Aí, mas eu não tinha tirado a levedura ainda. Aí quando eu fiz a transfega para dar uma limpada, aí eu coloquei. Aí eu provei um pouco, achei que ficou meio fraco ainda. Como eu ia deixar mais uns 10 dias de maturação, eu peguei e botei mais uns 100 ml do uísque nos carvalhos ali, guardei de novo também, guardei, pá. Aí no momento do invase eu puff. Aí nós vamos falar disso na experiência sensorial que nós vamos ver daqui a pouco. A cerveja em si, ela ficou razoável. Eu vou explicar por quê.
Eu vou falar primeiro das características da Porter aqui, o que se espera. Uma Porter, tá? É marrom moderadamente, cadê? Cerveja marrom de moderada intensidade, com caráter restrito, um torrado restrito, bem, bem discreto quando tem, e amargo. Pode ter uma variedade de sabores de torrado sem aquela percepção de queimada. Perfil notadamente de malte, caramelo e chocolate. Então vocês vão ver que eu privilegiei aqui o malte chocolate, coloquei bastante melano, porque ela tem uma pegadinha de nozes, um tostadozinho, sabe, um toffee, e o melano ajuda bastante nisso daí. Eu não queria uma cerveja com aparência muito clara, então eu botei um black malt aí e tal, para chegar a uma cor bacana, tá? Não é uma stout, mas eu não queria aquela porterzinha que você olha assim e você acha que é uma brown ale, né? Não queria uma coisa daquela lá. Na boca tem um moderado sabor de malte, pão, biscoito e tostado, que é isso que eu tô falando para vocês, caramelo, noz, isso o melano ajuda pra caramba a trazer, né? Não deve ter um áspero torrado, queimado significativo, e o lúpulo pode ser discretíssimo, máximo um floralzinho, um terroso, e olha lá, tá? Não é para ser uma American Stout, não existe American Porter que eu saiba. Ela é muito bem atenuada, embora possa ser um pouco doce. De acetil moderadamente baixo a nenhum. Eu não gosto de diacetil. Então, a sensação na boca de corpo médio para baixo, a carbonatação moderada. Então, essa foi a inspiração para o estilo, mas não a inspiração para o que eu fiz. Eu procurei botar mais malte, deixar um pouco mais pesada. Quer ver? Deixa eu ver aqui os parâmetros dela. Ó. Ela vai de 1042 a 1052, a atenuação é entre 1008 e 1014, e o IBU até 35, o ABV até 5.4. Nossa, ficou bem mais pesado, né? O nosso ABV, se eu não me engano, ficou 8,5 por aí, porque ainda teve a adição do whisky, né? E a OG foi 1072, né? Então, falando agora do processo, e por que ela não ficou exatamente o que eu imagino, que ela não ficou exatamente igual ao que eu queria. Esse meu equipamento, e eu estou aprendendo isso aos poucos, ele tem uma limitação de carga de malte, né? Entre 6,5 kg assim, a 6,8 kg, cara, é o limite. É o limite. Quando você passa disso, aí a casa cai. Ele não circula, é uma bosta. Essa cerveja eu tive um puta de um problema de circulação. Primeiro que eu acho que eu moí os maltes um pouco demais, né? E depois que a carga de malte dela aqui deu 7.6 kg. Então assim, cara, não recirculava de jeito nenhum. E isso é um problema muito sério para a mostura. Porque a temperatura em cima fica muito abaixo da temperatura que você espera. E como ela demora para descer, então essa a temperatura que as enzimas estão atuando ali são temperaturas bem mais baixas do que aquelas que você imaginou na receita. Eu pedi na receita ali entre 66 e 65 para que ela ficasse com o corpo médio, né? Se fosse muito mais alta, ela podia ficar mais encorpada. Essa não era a ideia, era para ficar mais ou menos dentro do estilo. Uma pegada um pouco de corpo médio para leve, né? Não médio para pesado. Mas não me circulava, então eu media a cama em cima, porque o meu sensor de temperatura é embaixo, né, do equipamento. Então eu media com o termômetro eletrônico em cima, cara, dava 3, 4 graus de diferença. Então eu imagino que a mostura, na maior parte do tempo, aconteceu em casa de 63, 62, que é bem baixo para o que eu espero, bem baixo. Então, eu tive que até uma hora, eu vou mostrar isso no vídeo, eu tive que arrancar todo o malte de lá, eu drenei a cerveja, parei o processo, drenei o malte, limpei a telinha, voltei. Uma parte eu cozinhei como se eu estivesse fazendo uma... Não é a mesma coisa do que uma decocção, óbvio que eu só mantive na temperatura da mostura mesmo, 65, 66 graus, mas a parte, uma panela à parte, uma panela de 5 litros aí de fazer um agarrão, arranquei um tanto. Botei ali e deixava 65, como se fosse um biago, esquentava e deixava descansar lá. E a outra até fazer recircular um pouquinho melhor. Aí quando chegou na atenuação, na atenuação, na conversão, tanto da panela eletrônica quanto aqui da cozinha,
E eu misturei as duas ali, fiz a lavagem e tal. Mas isso prejudicou bastante o perfil, eu acredito, da atuação enzimática. É, no final, ficou bacana. Ficou um pouco mais seca do que eu queria. Ela foi, se eu não me engano, para 1.13. Eu queria na casa ali de 1.17, 1.15 no máximo. Ela caiu até 1.13. Ficou seco, mas está dentro do estilo. Você percebe que o estilo pega até 1.14. Está mais ou menos ali dentro do estilo. Fiquei aí com o vídeo. Aí daqui a pouco a gente volta para mostrar a breja. Beleza? Bom dia. Bom dia. Vamos começar? A água já está aqui. Estou com 30 litros ali. E 7 lá que eu vou lavar. Vou começar a moer os grãos agora e vou liberar o nosso control beer aqui para fazer esquentar a água, né? Vamos lá. Olha que água bonita, ó. Já tá com sais adicionado. Tá branquinha, né? É bicarbonato descalço, né? Quer dizer, agora já tá pitando ali. Vou fazer o mexinho. Vou colocar só os malte base, eu não vou colocar o pretão não, porque eu não uso. Mas isso aqui é uma parada proteica, então eu vou colocar esse aqui e a aveia. Olha que beleza, coisa mais linda. Então vamos jogar lá. Já vai subir para dentro do Milagres. Vou colocar esses cremas aqui agora. Pronto. Vamos adicionar a cara da nossa Stout agora. Shit always happen, né? Olha aí, ó. Tirei aqui a porra do cesto. Quem tá entupido não circulava de jeito nenhum. Tá meleca, velho. Tá tudo aqui embaixo. Desentupi agora. Aqui, ó. Agora eu vou levar de volta. Vamos ver o que vai virar essa abraçagem. Olha a confusão. Tá limpo, né? Tá limpo a coisa. Lavando os grãos. Aí, ó. Depois nós temos que lavar a bagunça. Olha lá. A responsável por isso tudo. Aquele ser ali, ó. Ó. Olha o motivo do entupimento, não sei se vocês estão conseguindo ver, mas olha como é que tá fino essa moagem, cara. Tá fino demais, fino demais. E aí, shit happens, né? Não tem jeito. Agora já foi, tá, vamos embora. 15 gramas aqui do nuguetão, pra dar aquela equilibrada. Tá bonito, tá bacana. Aí, ó, fervura toda. Faltando aí 40 minutos. Vem trabalhando, aí vem o demônio, ó. Olha o satanás. Olha. A cara disso, ó. Que a mulher não faz por uma Imperial Porter? Apto. Colocar aqui o Fuggles. São só 16 graminhos, tá? Não é tudo esse saquinho, não. Foi só 16 gramas. Entendeu? Ó, já vai apitar. Então, Norton Brewer. É 20 gramas, é, 10 minutos pro finalzinho, foi. Agora já tá tudo a traia pronto aí, começar a lavar, né? Aí, ó, tudo limpinho, apesar daquela caca que tava aqui, né? Tá tudo guardado, 4 horas da tarde, 4:10. Esse starter tá fazendo ali desde ontem, por volta das 13 horas. Essa cepa foi feita dia 7 de abril. Então eu uso a calculadora lá, faltava um pouco de cela. Então aí eu fiz um starter. Aliás, vamos lá, moçada. Tem que usar a calculadora, velho. Não adianta você ficar nessa ondinha aí de, ó, quantos frasquinhos usa, quanto saquinho eu ponho. Não funciona, velho. Não funciona. Você tem que pegar uma calculadora, pegar o volume da tua breja, a OG dela, colocar lá na calculadora o volume, a OG, a data de fabricação da célula, o tipo de propagação que você quer. Por exemplo, essa daqui é uma cerveja que a gente usa 0,75 milhão de células por ml grau plato. Então, assim, precisa de trocentos bilhões de células. Essa cepa aqui, quando sai do laboratório, tem 200. Com o passar do tempo,
vai perdendo viabilidade. Assim é com levedura seca também. Vai perdendo viabilidade. Por isso você tem que botar a data de fabricação lá na calculadora. Tem uma parametrização das formas, que é um padrão da indústria, que não é certeza que perdeu tanta célula, mas é uma garantia, vamos dizer assim, é conservador. Então, use a calculadora, você vai ter um volume de start para fazer, para ter a célula necessária para sua breja. Então, nós vamos inocular essa criança aí, foi 1,5 litro de DME, de água, com... acho que 120 e poucos de DME, 125, eu não lembro mais. A calculadora dá isso aí. Aí ficou lá no agitador magnético, o peixinho tá aqui dentro ainda. O peixinho tá aqui embaixo. Então eu vou inocular, mas antes eu preciso tirar uma foto por Instagram, né? A gente é bogueiro, né? A gente é bogueiro, tem que tirar foto. Vamos lá. Caralho, achei que ia cair essa porra. Pronto. Ó o peixinho aqui dentro. Uma vez eu joguei o peixinho lá dentro. Olha que coisa linda que tá essa Imperial Porter. Tá show de bola, né? Eu já separei aqui, ó. Isso aqui tá uns 15, 20 dias maturando no bourbon, esses chips de carvalho. Foco do caralho. Aí, ó. Uns 15, 20 dias. Passei o voalzinho ali que vocês viram. E aí eu vou dosar isso aqui ali dentro para experimentar quando é que fica bom. Deixa eu transferir primeiro. Aí eu vou colocar um pouquinho, dosar, testar. Coloco mais um pouquinho. Aí a hora que eu achar que tá bom, tem aquela, parece simular aí um envelhecimento do barril, a gente para, né? São os placares da vida, são os artifícios, né? Fazer o quê? Quem não tem cão, caça com gato. Ó, só para registrar, tem uns 130 ml ali, 140, quase 150 ml, tá? Dessa solução aqui, desse whisky com carvalho. Vamos diluir lá e vamos ver o que que dá. Pretaça. Pretaça. Ficou bom, cara. Só que eu acho que ainda precisa de mais. Foi os 150 ml. Eu vou botar mais uns 100 ml ali. E no dia que eu for envasar, daqui uns 4 dias, eu jogo ali de novo. Bom, vamos lá. Ó, bichona aí, ó. Deixa eu dar um zoom aqui, peraí. Abri um pouquinho. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem a espuminha. E agora, espuminha. Olha que delícia, velho. Olha aí. Ó a criança aí, ó. Deixa eu soltar a câmera aqui pra pegar o copo, senão eu vou derrubar essa merda. Saúde, se. Isso aqui é um bleidão, ó. O cachorrão lá do tio. É o cachorrão do tio. O copo é homenagem a ele. Vocês viram que coisa linda, né? Espuminha persistente. Ó. Faz um... vocês não viram porque tá sem foco. Mas, ó. Olha o creminho, ó. Top, né? Creme, uma corzinha de creme. E ela também é bem cremosa. Chocolatinho, da hora. Não tem como não perceber um perfil de scotch, assim, do uísque, assim, sabe? A madeira. Não tem como perceber. É discreto, mas tá no nariz, entendeu? Não é imperceptível, é absolutamente perceptível. Muito bacana o cheiro, cara. Rapaz, tá melhor. E passando os dias vai ficando melhor, né?
Nossa, gostoso. Parece que tá mais, menos. A sensação de falta de corpo parece que tá sumindo. Esquenta, hein? Cervejinha deve estar com 8 e pouquinho. 8 e pouquinho, né? 8 alto, não. 8 baixo. Não tem torrado. Na boca ele é assim, cara. É. Corpo médio pra baixo. Tá bem melhor do que eu tomei uns 10 dias atrás, cara. Tá bem melhor. O envelhecimento tá fazendo bem pra ela. Tá parecendo a Paula Toller. Deus me livre. Nossa, cara. Gostei, hein? Acho que minha mulher vai secar esse troço tudinho. Só ela cortar de viagem. Cara, sequinha, sequinha no sentido assim, o corpo médio pra baixo. Não tem torrado, mas você percebe um chocolatinho bacana. Madeira levemente, discreta, assim, mas o aroma tu percebe mais do que na boca. É. O que mais, cara? Não sei se é um, tipo umas frutas negras, sei lá, cara. Tem alguma coisa de fruta aqui, cara. Sei lá, não sou sommelier, foda-se. Tá ficando muito melhor com o passar do tempo. Tá ficando muito melhor com o passar do tempo, cara. Tá envelhecendo muito bem. Espuminha persistente, ó. Muito bacana. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui. E bora fazer cerveja, né? Se você ainda não segue lá no Instagram, acompanha lá, porque lá no Instagram eu tenho muito mais regularidade que aqui no YouTube. No YouTube dá um trabalho da porra, eu tô meio corrido com a vida aí. Apesar da gente estar num trampo de isolamento social, é trampo pra porra, cara. Então, às vezes eu não consigo fazer do jeito que eu devia estar fazendo a atualização aqui no YouTube. Mas lá no Instagram, toda hora eu tô colocando alguma coisa, tá no final aí. Então, comente aqui, curta, compartilhe e fique sempre feliz. E vamos beber cerveja, porque, né? Senão a gente nunca sabe o dia de amanhã. Valeu, galera. Obrigado pelo apoio aí. Vamos junto.